Cala-te, caralho. Vai, fui pra onde? Aqui, ó, primeiro de pai. É pipa onde? Tu primeiro stream? Tu streamar? Tiveste a streamar? Como que vamos agora? Havia tanta gente aqui, meu! E não, caralho, já tenho agora o meu gajo. E vai ser o da minha equipa. Gajo não. Ai caralho, ai caralho, ai caralho. Aí, já morri. Foda-se, que nojo, mano. E vai me matar de machado. Foda-se! Filha de uma puta, meu! Que nojo do caralho! Estás a falar do quê, mano? Morri dentro. A cena que tu partilhaste? Ah! O 50-50 eu já vi. Ah, o Gus. Sério, não, qualquer dia vou-te dar ganho da mute. Yeah. Na boa, mano, eu ia entrar por cima. Não, eu estava em cima. Não, eu estava a partir o teto de cima para apanhar o gajo de surpresa. Pensava que estavas lá dentro também. Ah, chaval, coitado do urso. Tenho que perder a força das pernas. Deita logo! É uma série. Ai, a puto, foda-se. Até mim me doeu, chaval. No teu mural? Ah, okay. Não, não publicaste no mural, tu publicaste foi no grupo do Fortnite, onde a gente está. Ah, yeah, first stream. Oh, pois mete, Denga, mete 50 vezes 50 para o Cunha jogar os 3 jogos que tem que jogar para ganhar os preços. És o Parque Liga. Espera aí, falei-se, nem liguei o jogo. Mesmo. Os tomates, caralho. E há o gajo, tipo. O gajo até perde a força nas pernas do bicho.
Peraí, estou a entrar. Ei, caralho, gajo, que apanhas logo merda do meu M4 azul, foda-se. Peraí, estou a entrar. Foda-se, só gente feia nesta merda, meu. Só gente feia. É, o Nuno não deve ter as coisas em casa, caralho. Oh, eu não consigo ver aquilo que estavas a dizer do urso. Como é que está? Está no grupo, mano. I'm so excited. Estou a entrar ainda, ainda está a fazer loading. Eu, já chegou. Oh, estou a ver o teu stream, já está a coisa. Pagas e fica tudo. Já sei. Ah, claro. Mas assim, 50-50 é fixe, ao menos? É, ou brecam-se todos? Não, eu não breco. Daí, caralho. Better hear. Snowball weapon. Vou já fazer uma arma de coisa de neve. Ah, ok. Boa. Da merda. Não vai. Agora o Pacquiao quer fazer um combate com o McGregor. Oh my god. Quem? O Pacquiao. Oh. O Pacquiao está bem velho. Eu gostava de ver, era um combate de MMA, o Mayweather contra o McGregor e MMA. Mas o Mayweather leva na boca. Hã? É? Mayweather leva na boca. Na boa. Ele só sabe... Ele só sabe fazer boxe, mas nada. Yeah. Ei, capitão! Caralho! Vamos para onde? 4-4-5?
passar. Não, aqui somos muitos. Agora somos 50, mano. Não, ah, vamos para ali. Dá para ver o pessoal no mapa? Dá, dá. Dá? Dá, são os pontinhos verdes. Salta aí agora. Ah, okay. Tipo, imagina aqui, tens o amarelo, o azul, o roxo yeah. e o vermelho. Né? Ali depois nas outras vezes os verdes. Nada 50. Olha, vou para a hamburgueria. Vou para cima da hamburgueria. Casa. Já, vou casa ao lado da hamburgueria. Ih, caralho, quer dizer, eu queria ir a casa, mas já tem pessoal aqui. É meu. É meu, outro não é. O dele. Lia, dois chests no mesmo sítio. Ai, bom. Lança rockets. Logo, logo. Pô, já, Nuno. Então, caralho, caí em cima de um gajo que diz que fizesse o quê? A sério? Eu estou a ouvir muitos passos aqui. Eu opa! Help, venho cá ajudar, caraças. Calma, rapaz. Eu estou a ver onde é que está o outro bacano. O outro bacano estava aqui na casa à frente, eu vi. Foda-se. Já estou levando. Olha para o mapa, filho. Está cá um gajo, mas a outra está-me a salvar. Yeah, eu estou a ver, estou a ver. Está aqui um dentro desta casa. Se puderem apanhar a vida. Eu tenho um medkit para ti. Yeah, está aqui o gajo, já ouvi. Pô, os gajos vão me matar ainda. Não vais. Gotcha, bitch! Sentiste? Overkill! Gonçalo, estás aonde? Estou atrás de ti. Oh, então, peraí, eu vou dropar um método. Que eu tenho dois. Eu sei. Ah, mas eles são 50, não ficas vivo tipo. Ah, ok. Yeah. Sim, yeah. Oh, o pessoal de fora, os outros gajos da tua equipa podem te ressuscitar. Ok. E yeah, o sentido com os dois chests, um ao lado do outro, filho. Foi lá onde eu não caí, viu lá. Agora, se tiverem munição de rocket, deem, só chegou. Estou mesmo a comer. Dá. E olha o circo. Bora. Mas é para correr já. Mas é para correr e é já. Ah. Espera aí. Onde é que vocês estão? Mas o circo já está a andar? Já. E vamos ser apanhados, não vamos?
Se não correres, se não correres. Não, não, sempre a correr agora. É aquela cena para jumpar, olha, usa já isso. Ei, é uma scar assim, foda-se. Eu a encontrar assim uma scar e uma chata azul tipo na casa. Ai. Vou correr. Já apanhei e já corri. Onde é que está o... Ai, eu conheço, estás bem para trás, tu. Eu sei, eu fui para apanhar aquelas duas armas. I. Mas também chego lá, não vou. Vai-me apanhar esta merda, puta que pariu. Poxa, mas vocês já têm grandes armas, meu. Então, é caga, caralho. Tens que meter as cheats, meu. Liga as cheats, caralho. Eu vou aos cheats. Tens que ligar a stream. Ai. Apanhamos-nos também, foi só uma beca. Aí, agora temos que ir para cima. Bora para cima já. Se marcas aí no ponto? É, yeah. Para cima, acima, acima. Então vai norte já. B2, vai norte. Não vais por esse lado. Não, é. Estou sempre para o norte, sempre por aqui de onde eu estou. É. Yeah. Eu só tenho uma M4 e um revólver e granadas. Não é nada. Olha, vou ao café com o Filipe, quer dizer? Daqui a bocado. Não. É acabar esse jogo e ir. Ou então, vais lá até depois. Tá bem. Olha, estão gajos a lutar a W. Gajos a lutarem a W. Mata aqui. Não, era mais. Quanto tu pediste? Olha, vês? Não jogas um caralho. Foste. Não jogas nada. Zero. É que em cima tu estavas da arma de mira e o gajo nem tinha arma de mira. Vai tomar no cu. Cuidado, Deus. Zero, joga zero. Foda-te. Cuidado, beleza. O gajo está pelo lado esquerdo. Lado esquerdo, mata. Foda-se, não jogo um caralho esta merda. Fudeu. O gajo com lança rockets e o caralho, não.
puta que espariu. Vá. O pé já vem. Também vais ou não vais subir? Peraí. Baixa o teu volume, senão fico surdo. Não, os bacanas estão a pé de ti, caralho. Tem que sair. Dá kick neles. Dá kick nos gajos já. Kick já neles. Bora. Como vocês vazaram? Tu não vais ao café com ele? Não! Oh. Agora já foste. Aí vão no caralho, meu. Foda-se. Ah, então, agora, por eu parar de falar, quer dizer que eu vou ao café? Ya, yeah, do género. Façam um live game. Live game, vá, bora, upa. Da fedido. Ya, está uma beca melhor. Ya. Yeah. Yeah, tá na boa. Join. Error. Join. Já dei jogo, meu gajo. Eu já saí. Ficaram. Na saudade. Bem, é para dar party ou para fazer join? Já está. Já estou ready. Eu também estou ready, só falta o quê? Sei que já tive isso. Vou pôr aqui o meu microfone, tá bem? Vou estar ao telefone. Tranquilo. E vou seguir o que vocês fizerem. Está-se bem. Atrofia o beijo, já sem som. Dá-lhe,
É bom. Nem sei, foda-se. Bora. Já foste? Vai, salta. Salta. Já sabes, para aqui. Yeah. Yeah. Por assim, temos gente em cima de nós? Não. Mas temos pelo menos dois gajos na mesma zona. Onde? Um está a casa ao pé do rio. Yeah, yeah, e outro está a casa ao pé da. Mais perto de ti, ao pé da farm. Ao pé da quinta. Afinal são dois. Eu vou ponto. Não, afinal não vão. Eu acho que eles não são nossos, são inimigos. Yeah, são inimigos, acho. Cunha, estás aí sozinha, cuidado. Isso. Shit. Isso é bem greedy. Ah, já estou a vê-los a partir merdas. Foda-se, caralho, não serve com o puta do buraco. Olha. Olha, o gajo saiu. Foda-se que está sempre... Epá, estes filhos da puta que saltam do nada, meu. É para ti? É... Não, não sei o que estou a disparar para eles, estou de sniper já. Eles estão cá fora? Já, yeah, eles estavam, mas acho que eles entraram para dentro da casa. Ok, vou ter contato. Bora. Tenho uma SMG roxa, boa. Uma verde, boa. E uma pistola azul. Tens aquela... Fã da puta! Eles estão a vir para aqui, vamos rushar. Estou a chegar, estou a chegar. Vou ter contigo. Não tenho pistola, só tenho sniper. Espera aí, anda a técnica do... Estou a ver aqui uma... É, yeah, uma M4. Yeah. Para... Cuidado, eles estão aí. Mano, eles estão mesmo aqui debaixo desta cena. Ei, foda-se. Vim à tua frente, sabe? Eu dois anos para ajudar. Ai, ganda non-scope. Ei. P2, então, mano. É mesmo para ter essa coisa que não falha. Sim. Está a jogar o teu fone? Mesmo. Olha. Ainda não lhe acertou o gajo. Ai, a neve. Ai, acertou agora. Ai. Ai. E o gajo já peguei estas armas enquanto luta contra o meu coelho já. Full nessa merda, caralho. Ai, eu fico sem balas. Ai, eu não estou a ver isto. Vai lá mais para o pé que eu não consigo ver, não consigo ver, vai lá mais para o pé que eu não consigo ver. Aí o gajo está atrás dele com o machado. Mas o outro acho também não tem. Caga nele, caga nele. Caga nele, caga nele, caga nele, Bedas. Acho que o gajo da... Estamos mudo, não? Constrói. Ainda tens o gajo ali, mata o gajo está de baixo, o gajo está a ver, o gajo está a ver. Dá-lhe res, dá-lhe res, dá-lhe res, dá-lhe res, dá-lhe res. Cunha, tens alma, tens... Ai, e está atrás de ti, B2. Ai, já olha, foste. Tá atrás de ti, já fomos. Não, atrás de ti, mano, atrás de ti. Ai, é brutal. E vai dar revive agora, né, filho? Ai, foda-se mesmo a sério. Ai, eu fodei a pensar que tu ias matar o gajo, meu. Quando o gajo estava a disparar para mim. Bora dar red. Ai. Bora lá.
Não, esta Black está a mandar gandasteta. Porra. Xé, patrão, mas olha lá, elas mandam mais virilha que os homens, já viste? Porra. Grande inchaço. Eu acho que elas andam é de mastroides. Aquela merda está-lhes a crescer qualquer coisa ali. Aquilo é inchaço de papo. Porra. Ah, é para amortecer, é para amortecer. Estou-lhe a ver. Dizem. Dizem. Aí, Zé, foda-se, quem me dera ter um computador destes, mano. Foda-se. Tá foda-se, eu. Foda-se, mano. Zé, está aqui tudo a correr, tipo. Ah, mas nós não estamos com um filme, estamos a faltar um sócio para o squad. Querem retail? Vamos retail. Querem retail? Vamos retail, que se foda, bora. Salta já. Bora, salta já. A pique. Aí a boa da povo retail. Mesmo. Pá, temos duas hipóteses. Ou temos sorte. Ou temos azar. Ou temos azar, exato. Foda-se, olha, vou em cima do depósito de água. Que tem lá um chest. Para mim. Também estás a ir? Eu acho que o Deus também está a vir para aqui. E estamos todos a ir para o mesmo. Népia. Népia. Fudeu, que ela é nossa. Ai, vou. Ai, caralho, quase que morria. Quase que morria. Zé, quase que morria. Ai. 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 Ai, está aqui um gajo. Estão aqui dois gajos. Ai, caralho. Zé, está aí dois gajos dentro. Aqui dois gajos dentro. Estão aqui dois gajos dentro. Um tem arma e outro está de picareta. Vou saltar. Foda-se. Já tenho arma também, queres ir lá? Sim, queres puxar neles? Sim. Está cá fora, está cá fora. Já foi, está down. O outro também. Execution. O outro está down também? Também, está lá dentro. Ah, está lá dentro ainda. Mas está down. Ah, ok. Aqui agora. Não, não mates. Ei, fogo, íamos fazer grande cena aqui para o gajo. Deixa-me ficar com este. Não, B12. Por que é que eu não consigo apanhar isto? Tenho 9 balas. Ah, foda-se. Aí, Zé, zero. É dois, não morras. É aqui o pé de mim, dois. É. Queres que eu vá dar a volta? Vou dar a volta. Zé, se não é que eu também não tenho. São dois. Calma. Tive que dar uma fuga, fiquei sem munição. Estou por cima. Filha da puta, moço. São três. Zé, não dava, não tinha vida. Foi meio mais estúpido agora. Morreu. O gajo saltou e matou. Zé, o gajo já estava a lhe dar bem. Foi o gajo que matou. Estão, esta merda está concorrida como o caralho. Vocês agora estão a ouvir pessoas aqui ou não? Não, já não ouvi, já não se ouve. É, ok. Pá, era a cena que estava bem da alta, mano. Mas o pessoal aqui também de vez em quando manda aqui com cada grito. Sério, os gajos curtem destas merdas. Caralho. Já estou a fugir, não? Por acaso, não. Counter-Strike, go. Source, go, yeah. Não, Source eu gosto. E sabes que está a grande promoção este fim de semana, está a 9€ e qualquer coisa o gol. Também está a 13, né? É o normal, mas pronto. Não, mano, não. Também não preferia este aqui ou o PUBG. Mas assim de ter computador para esta merda. Pois, problema é isso. Foda-se, vou roubar este computador, meu. Vou voltar aqui. Zé, se vieres aqui, fazemos grande vaquinha. Vaquinha. Um distrai e o outro leva. Fazemos isso duas vezes. Duas vezes, já. Você é ir e vir. Aí, bora. O que é que está? Ah, só eu que falto. Exato, sempre o mesmo. Então, foda-se. Beleza, não metes no filme. Por que é que não metes? Desculpa, lá estava o telefone. Tranquilo. Faz um caralho. Olha, tranquilo. Estávamos a jogar em squad, mas só de 3, não era? É, yeah, mas tu não metes fio, agora já está. Não, aqui não é preciso, aqui não é preciso. É. Dá jeito, sempre. Zé, aquela cena dá bocado, mano. Mas o gajo estava-me a disparar. Mas apanhas equipas de 4, chaval.
Mas tu estás já numa equipa de 50, meu. Sim, mas não, às vezes não calhas perto dos gajos, assim não é essa. Yeah, assim não é essa. Tá bem, mano, mas... isso é, estamos só nós e tá bom. Foda-se, o gajo quando já não tem nada para dizer. Pronto, olha, ficamos só nós e tá bom, lá fica, olha, foda-se. Caga para isso. Ah, agora está pouco barulho aí nesses lados. E yeah, aí eu diminui o micro, meu. Estava tipo no máximo, pus a 50%. A ver se coisa. E aí só ouves mesmo a tua voz, né? Não sei como é que está, não consigo perceber. Tenho que ir pelo vosso feedback. Yeah. Não, mas está bom, está bom, está bom. Está bom, então, deixa assim. Vamos aqui, caralho, foda-se. Ou querem ir aqui já? Saltamos já, Zunga. Para onde? Aqui, já, azul. Não, vamos aí. Olha, vamos aqui. Vamos aqui. Não, ué? Aqui. É a mesma merda. Igual, é quase igual. Quem é que saltou já? Aqui. Foda-se. Então, foda-se, disseram ali embaixo, caralho. Então vai, vamos ir para lá. É isso aí, vocês são fodidos. Marquem-me esta merda. É o azul, segue o azul. Isso. Aí, já está o pessoal todo lá embaixo, um gajo a chegar. What? Eu já estou a chegar. Tinhas alguém ao pé de ti? Não. Tá, olha, está um a cruzar. Tá? Não, já passou para o lado. Deve ter ido para Fatal. Foda-se, abre-te antes do coiso, caralho. Filha da puta. Vou chegar lá, não vou ter nada, mano. Estou mesmo a ver. Filha da merda. E quase morri, foda-se. Não aconteceu essa cena, mano. Então, mano. Esqueci dessa merda, mano. Ah, que não tens lá nada, né? Ia. Sem ganhar noia. Que se foda. Olha, estou quase... ficar mais afastada. Chest. Quer dizer, um gajo já está aqui. Tu apanhas chest e nós nada. Então. Calma, só apanhei um chest, foda-se. Não, eu estou a falar eu. Então, mas eu também cheguei aqui ao mesmo tempo, caralho. Também só apanhei isto, mano. Apanhei uma MP5 com silenciador. Eu tenho a munição um monte já, foda-se. Deixa-me só assustar. Ah, estamos bem, estamos bem. Não estamos muito longe. Não, pera, não é aqui. Ei, caralho. Olha. M4 também. Foda-se, quem é que teve aqui? Roubaram as munições todas, vocês. Eu só apanhei uma pistola e um potezinho de merda. Tenho um MP5 se quiseres. Olha, dropa MP5 aqui. Quem é que está aqui? Não, apanha! Apanha e dá-me, quando estivermos juntos. Mas foda-se, já estás a vazar, Zé. Não, eles ouvem aqui acima, cara. Calma contigo, filho. Eu estou tranquilo. Eu apanhei a MP5, já te digo. Eu tinha outra. Apanhei 3, Zé. Eu tenho SMG e tenho uma M4. E tenho um rolo. Estou com um M4 3 também. Granadinhas. E estou a soro, foda-se, ninguém tem ligador. Espera aí, anda cá, tem comigo. Não é ligadura, mas é quase. Onde é que tu andas? Estou aqui. É um Slurpee. Bora. Fodeu! Olha, já marquei no mapa azul. Ok. Bora B2, continua. Não tenho mais materiais, anda cá acima. Vai, mas não consegues vir se fores até lá acima, não, tudo. Não, consegues não saltar, Zé? Não dá, filho. Foda-se, então não dá. Escorregas? Escorrega. Precisa de mais daqui de material. Olha. Então. Pumba. O que é isto? É sério? Então, mano.
Também não tinhas aqui nada, Zé. Está vazia a casa. Foda-se. Foda-se. Para nada mesmo. Literalmente vazia. Foda-se. Segue por aí. Tens uma casa abandonada. Se fores pela estrada, depois subes um monte. E... acho que não tem lá ninguém. Puta que pariu. Mano, tens que tentar, não sei, fazer uma limpeza nessas merdas. Olha, vou dropar aqui a cena, não querias uma MP5? Espera, deixa-me ir aqui à casa. Já teve gente. Aqui. Ei, deixa-me apanhar essa, deixa-me apanhar essa, deixa-me apanhar essa. Esta que tu apanhaste. Já, teve aqui gente já. Bora, manos, esta merda já está a fechar, foda-se. Tens construções a nordeste? É, nordeste. Essas construções do nordeste. Olha, chato. Zé, estes bugs, meu, de vez em quando. O gajo bate na madeira, mas tipo, não desaparece. É, caralho, fodeu. Eu estou por tipo desta arma, não sei. Bora aqui, para ter visão da cidade. Querem ir, Grazy? A cena é que mas... vai fechar o círculo. Tenta vir para cima deste monte aqui. Então vai um monte mais à frente. Já estou cá. B2, calma, B2, calma, B2. Ih, esta cidade já está toda arrebentadinha. Olha, tens... não. Olha, acho que não. Foda-se, parece que estou a ver pessoas, mas não é. Estão lá, estão. Tem gente? Está gente na cidade, está. Já, yeah, está. 345. Está na tua direita, Denga. Sim, sim, tá, sim. Está atrás dessa casa. À tua frente. Já vi. Está a bazar. Já, yeah, está a bazar. Um, mas é só um. Sim, já, yeah, é só um. Estamos tranquilos, estamos tranquilos. Vamos tentar dar loot, bem festa nesta vejo, porra. Não vejo mais ninguém, pelo menos. É, aqui também não estou a ver nada. Ah, o gajo deve ter ido a outra casa já. É, pá, procurem o que conseguirem e o que não conseguirem. Deve ter havido fight, por isso deve haver loot com o caraças aqui. Sim, deves encontrar qualquer coisa. Mas, não. Ou então não, ou então é tipo só rampas para irem buscar materiais, fogo, não me digas. Bom. Zé, mas houve aqui um fight mesmo agressivo, eles estiveram aqui e reventaram esta porra toda. Ou então se calhar já pensaram que foi tudo só uma equipa. Yeah, tiveram aqui e reventaram tudo. Olha, não, está aqui. Loot, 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 loot. Já apanhei munição. LOL. Olha, rubber banding. Hã? Ixi, Zé. Acho que vamos passar o round todo sem ver pessoas. Vamos encontrar o chão no fim. Ei, olha o que temos que correr. Bora, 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 bora. Yeah. Que este círculo fosse mais rápido. Vai pessoal, Cunha, bora. Espera aí, zero. Foda-se. Como é que é possível? Oi, que barulho, pá. Foda-se. Então, tá parvo, que filho da puta. Caralho. O Mati fica todo negro. Foda-se, tá um frio do caralho aqui. Imagina. O pessoal está aqui com a porta aberta por causa do cheiro a cavalo. Yes. Imagina com a bruma aí dentro. Yeah. Até estou admirado que não cheira assim tão mal, foda-se. Pá, vamos tentar... tens aqui umas casas mais à frente. Já devem estar todas aventadas. Vamos ver. Mas tens aqui já uma à frente. Deixa ver. Deixa. Oh, já está.
Eles já tiveram aqui. Fica puto. Mas eu estou a ver um chest. Está aberto. Não, está a dizer que ainda está fechado. Aqui está tudo aberto. Não, está fechado. Bora! Sniper, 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 sniper. Não é, fodeu! Obrigado, então. M4? Ah! Tenho a mais uma. A outra tinha mais a cinzenta, por isso é que eu tinha as duas. Bora, Covinha! Aí, a Zé, estás vendo para trás. Vamos escrever uma mensagem. Ai, fudeu. Espera aqui, espera aqui ao pé da barreira, ao pé do coisa pelo Cunha. Yeah. Só... Mas é, eu tenho medkit, por isso já sabes. E tenho aqui um... Mais um Flurp, Bergeris, não sei como é que esta merda se chama. Flurpy. Upstairs. É a cena que dá escudo e vida. Isso pode ser para mim. Não, deixa estar para o gajo, ele vai morrer, Zé. Ele vai ficar sem vida toda. Tu não tens o medo de kit? Já dá, ainda só B2. Sim, também é verdade. Olha, entra. Tem um gajo aqui, nordeste. Ele está em baixo. Cuidado, estão atrás de vocês. Foda-se! Atrás, à frente! Morre, filha da puta! Cuidado, eles estão aqui, a sua! Ei, quem estou? Oi? A sul, estavas a dizer? Yeah, eles estão a sul, estão ali em cima. Deve estar ali em cima, hoje. Lá em cima de tudo, estavas a dizer? Não, aqui, olha, não. Estamos bem. Entra para dentro do circo. Onde é que os gajos estão? Onde é que eles andam? Eles vão ter que correr. Eles estão a descer agora. Ou estavam, pelo menos. Se foram descer... Eles têm que avançar, portanto. Queremos. Olha eles aqui. Estão ao pé das tuas escadas. Um está down. O outro não sei. Ah, era só isso. Ou não? Não era. Eu dei-lhe knockout. Eu matei o gajo, já. Ah, vamos chegar aqui à espera. B2, calma, não te adventures assim. O outro deve ter ido dar a volta maior, de certeza. Ah, espera, desculpa. Estava mesmo na cena, Zé. Estava aqui a viver a cena. Estavas mesmo lá dentro. Yeah. Está ali a balas ainda. Espera aí, que se me apanhar. Aí, deixa-me apanhar, só tenho 38. Eu só tenho 60. Então, não, olha. Dropa um 10 então, ou 20, ou 15. Não dá, isso não dá para seguro. Dá, Zé. Carrega X e dá para dropar. Z, Z, para fazer split. Oh, foda-se, fico com... Ei, olha eu a tentar ir lá. Está aqui, caraças. Não, estou a tentar... Estou a ir buscar as merdas, Zé. As merdas, já. Então, olha. Tá, dá-lhe, bora, deixa aí. Olha, agora, foda-se. Então, mano. Deixavas aí, caralho, só fui buscar o bandage. Não fui buscar shotgun. Tá-se bem. Vai, agora temos que andar. Bora. E o outro sócio tem que estar para aqui de certeza, meu. Ele não morreu. 12 para 12. 11. Cá para mim o gajo deu a volta maior, de certeza. Estou borrado. Querem ir em fábrica? Olha o disco, olha o circo, só olha o circo. Yeah, mano, estamos mesmo lá. Ah, bora. Já vai fechar agora. Tens que ir. Yeah, bora, caga. Ah, quer dizer, aqui vai demorar ainda uma bequinha de tempo para fechar. Estamos a perder, pessoal. Yeah. 8 contra 9, nós só estamos a por 1. 8. E não foi aqui, olha ali, está a ouvir um 30 NE. Já ouvi. Estão aí em cima da casa, cuidado. Ya. Ei, caralho. Foda-se, estou em cima desta casa, onde eu estou? Ia, foda-se.
Fudeu, vou levar com o escudo. Tô ir, mano, tô ir. Qual casa estavas a dizer? É 30. Tá mesmo, estão os dois no telhado. Já vi. Cuidado. Eles estão a disparar para aqui. Um tem sniper. Vou morrer. Ai, Zé, como é que é possível? Foda-se a briga. Caga. Aí já fomos, já fomos. Não, vamos rastejar. Rasteja. Ah, então já percebi. Por isso é que nós não morremos logo, porque temos mais pessoal do resto das equipas. Porque olha lá, a nossa equipa já morreu toda. Só somos nós os três. Porque o resto do pessoal pode nos dar revive, estás a ver? Caralho, esta merda devia fechar, devia ficar aqui, filho da puta. Somos só três. Olha, está a vir um gajo da nossa equipa agora. Vai apanhá-lo a meio. Bora, bora, meu puto. Bora, meu puto. Aplica-te, aplica-te. E vai-me dar bazucada, mano. Aí, a ganda porfa. Vocês ainda não te viram? Eu sei. Vocês conseguem ver uma cena azul? Oh, tu consegues porque estás comigo, né? Ah, sim, é. Mas eles conseguem ver? Não sei. Achas que eles conseguem ver? Não. Não. Ou consegue? Oi? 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 Não. Quem? Oi? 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 O gajo está vivo, o outro gajo está vivo. Está a vir, mas não vai salvar. Está vivo. Oi? Oi? Ele sabe, ele pensa que está ali alguém. Ele está a ouvir alguém. Oi? Então vá, depois um gajo fala. Aí, deixaram um gajo mesmo aqui a morrer, tipo cão, meu. Foda-se. Tipo cão mesmo aqui. O gajo encontrou. Não, o outro matou. Filha da puta. Vou mesmo à procura do gajo, digo já. Ganharam. Agora fiz um gajo. Filha da puta. Vamos quase a mandar aqui um 50-50, win. Já fizeste os 3 jogos 50? Acho que falta-lhe um. Falta-lhe um, né? Falta um, já. Dá-lhe. Pega essa merda. Tá red. Pega. Ai, só pensa que amanhã tem que acordar às 7 e meia. Não vais, meu. Foda-se a armadilha, meu. Viste aquela imagem que eu te disse? Vou só fazer mais um jogo. I'm only gonna make one more game. And then, is that the sun already? Is that the sun? Dos... Filha da puta. Essas noites eram de cara. O som. Yeah. Tá bom. Vamos ver? Bora salta? Saltamos mesmo. Depois já saltaram? Então, marcaram aqui. Vão para onde vocês? Grazy Grove. Grazy Grove. O outro bacana marcou e foi saltar bem da tarde. Nós não saltámos, mano. O gajo fica naquela. Foda-se, não vou saltar sozinho. Não, eu estou contigo. Aliás, eu estou a tua frente. Não, não, não. O bacana...
O bacana é que pensou, aí eu vou dar povo, moço. Vá, tem que ser da nossa equipa, tem que ser da nossa equipa, tem que ser da nossa equipa. Deixa-os pousar, deixa-os pousar. Eu vou pousar na Queen à frente, o que é que se foda? Já, estou-te a ver. Estou-te a ver e vou fazer aqui na casinha. Aí, meu, imagina o que é, tu entras, abres a porta e tens um bandage, meu. Um fucking bandage. Eu tenho um SMG, MP5 e um Chester. Dá-lhe, maluco, dá-lhe. Eu vou tentar a casa aqui mais depois da cidade. Eu vou ter que conseguir. Yeah. B2, tenta juntar, não tenta não ir à cidade, ninguém está na cidade. Ei, caralho, que esta merda? Ai, fodeu! Caraças, pensei que ia morrer agora. Olha, tenho um chest aqui na casa destruída. Ei, estou dentro. Olha, temos dentro do circo. Há alguém a disparar contra o cobaça. Mais um bandage. Vocês estão onde? Estamos bem mais à tua frente. Já os dou... Se tiverem armas de sniper, digo. Balas de sniper. Balas? Tenho 6. 6? Yeah. Só tenho uma SMG e uma M4, mas nada. Eu tenho uma sniper e uma MP5. Já, tipo, a MP5 também. E uma M4. Ei, lança granadas! Ai, bicho! Olha, se tiverem munição de... Ixi, olha o barulho! Se tiverem munição de... lançar rockets ou granadas... Eu tenho, acho. Não. Deixa eu ver. Tenho duas. Então, bora. E tenho também aqui de sniper, depois, quando tiveres aí, eu dou-te. Faz um cunha. Tinhas um carro aqui, acho eu. Não é este o sítio. O carro é um material. Agora podemos dar um lootzinho bada rápido, enquanto eles não vêm. Fudeu. Foda-se, está-me a cheirar a ganza, moço. Eu ainda não estou a falar, mano. Foda-se, Snapia, mano. Não é isso. É daqui, não sei. Alguém deve estar com aquele perfume. 420, estás a ver? Cannabis for men! Foda-se que esta merda! Mesmo a mandar o bafo antes de entrar, estás a ver? Naquela? Não passa nada, não passa nada. Então? O cobaça foi já cobar. Meu Deus, andas onde? Não querem vir para aqui vocês? Estás a... Ah, mas não estamos 50-50, pá, não? Estamos. Não, estamos... Ei, estamos times normais. Fudeu. B2, anda até connosco, B2. E afiamos mesmo com um... Estamos atrás... Estamos atrás do... Então, mas anda até connosco, por isso mesmo, Zé. Ou anda até com ele, cunha. Anda até com ele. Eu tenho que pôr o cobarça e deixo o gajo a morrer. Ah, mas já estamos a 50-50. Vou disparar. Né, pia? Vale, drop. Era o que eu estava a ver. Puta-se, eu pensei que era deles. Abrir? Ai, não gostam da fruta, seus porcos. Toma. Anda cá. Denga. Está aqui atrás. Granada. Ei, caralho, foda-se. Ei, as é de cima do monte, mano. Foda-se, carreguei nas teclas erradas, moço. Faz-me cena em cima do monte. Yeah, eu vi. Da puta. Está mesmo lá em cima, cuidado. Ei, Zé. Foda-se, que nojo. Vamos ver da mala aqui, mano. Sei que se este gajo quiser, o gajo vem para trás de nós. Depois apanhar estas balas. Olha lá em cima, nem lá em cima. Já vi. Lá em cima do monte. É, foda-se. E não acertei nenhum. Do monte. Matou. Um está down? Cuidado. Ei! De onde? Por baixo. Está um por baixo.
Foda-se. Não. Por baixo, mano, foram nos montes, mano. Eles foderam, foi um a cada. Ai! Mano. Foda-se, o que é que foi isto aqui? Este já jogou muito. Não, acho que ela estava o gajo. Fica puta. Já, estava um gajo a fazer. Mas eu não queria, se quase queria, era 5x5, 50x50. Já, também eu. Deve ter carregado em qualquer cena. Volta outra vez, oh, mas agora está 50-50. Deve ter dado bug, se calhar. Epá, vai morrer longe, moço. Foda-se. Tu queres o quê, pá? Olha bem, estamos em desvantagem. Então, ah, somos 47. Aí é Zé, foda-se. Então, bora saltar, bora saltar. Olá. Queres ir para ali? A sério? Não queres ir para aqui? Oh, então bora, foda-se. Está bem de longe. Está mesmo bem de longe. Vamos tomate. É que vai, está bem da gente ir para tomate, meu. Não, tens um ou dois só. Olha, vamos para as duas casas que estão lá de tomate. Está lá de fora? Não está ninguém na... Não está ninguém, meu. Não está ninguém em Acres. Anarchy. Não está? Não, não quer ninguém aqui. Então vai, olha, vês... Vais casas, eu vou ponte. Cunha, ficas aí e encontramos em Anarchy. Vês, faz luta e vem para Anarchy, então. E caralho, já estão a disparar para mim. Foda-se. Obrigado. Zé, vem para aqui para apanhar uma smoke. Olá. Não! Ai ai. Tipo, estou a lutar a picareta com outro gajo, parece uma luta de Jedi's ao caralho, aos saltinhos. Não acertamos em ninguém. Olha, vou correr, caguei. Vem ter comigo, já tenho shot. Se conseguires. Já estou correndo, nem quer saber. Estou-te a ver. Bad idea. Então. Lá, estão tipo dois gajos da nossa equipa, mas estão dois gajos da outra. E o gajo está atrás de ti ainda? Não. Não, acho que não. Bem, estou-vos a ver. Olha, está ali o gajo, já ouvi. Já ouviste? O gajo está à tua espera, mano. O gajo está a te chamar. Está um gajo aí à esquerda. O gajo a dizer, como é que é? Vamos fazer o nosso duelo ou não? Está um gajo a West. W. Está ao pé dos fernos. Está agora a pé. Zé, não vejo nada, estou dentro da smoke. Está à tua esquerda, bem. Foda-se, caralho, estava mesmo dentro da smoke. Ah, já vi o gajo. Aí é caralho, estão aqui todos. Este gajo à tua direita, sai daí. Eu sei. Porra, caralho. Ih, eu já estou mesmo a fazer grande arrasco. Nepia, não dava, mano. Não dava. É que vieram de todos os lados, mano. Olha o gajo veio, o Sol se veio da picareta.
O teu sócio veio, mano! Lindo! Ai, os gajos estavam em peso ali. Mas fiques a ver. Puta que é, mano! Tens armas, Cunha? Não! Anda cá, Cunha! Toma, anda cá, anda cá, anda cá! Olha! Vamos lá! Então. Errou! Olha, o Titan já matou um gajo! Anda aqui, anda comigo, está aqui! Oi? Tiros, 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 traz nós, traz nós! Está aqui uma shot, está aqui uma shot! Mas é correr, foda-se! Foda-se, mas eu não estou a apanhar-te! Foi, foi! Olha, chest! Estranho. Yeah. Calma, que eu vou lá buscar. Vida, Cunha, anda cá. Tenho aqui outra shot, se quiser. Cunha, vida aqui. Vida não. É aquela cena, escudo. Não. Está na ponte, vem à ponte. Sim, eu sei. Aqui. Estou aqui em cima. Tenho essa arma. Fora. Olha, está um gajo ali no telhado do tomate. Está um atrás de mim. Foda-se, um gajo na ponte. Ei, é cagando a cena. Tinha acabado de viver esta merda. Ah, fodeu. Vai ver dois. Porra, mano, este shot dá uma raiva, mano. Já fizeste os três jogos? Agora já deves ter feito com este. Já, já. Fizeste agora, de certeza. Vamos aqui agora. Squads? Vai para o pulso, mano! Vai para o tipo, pagar na squad. Agora é squad. Ou mudaste? Mudaste? Não. Não. Ah, é squad agora. Bora. Mete ready que eu só tenho 45 minutos. Então. Puxa, amanhã eu acordo às 6h30. Ah, é. Ficar aí ainda tudo. Só as 5 semanas passadas e que o Dengue é mesmo a passar mal um dia assim. Mano, mesmo, brutal, brutal. Pá, um gajo curta na noite, mas depois no dia um gajo chora, não é? Pois, pois. É uma potência chorar. Foda-se. Não, eu tenho que conseguir ficar de manhã, os teus tinhos de lá com o Dengue. Acordas não logo? Imagina. Estamos a entrar por um? Por cima. É, um. Por aqui? É, quando é para saltar. Jump, motherfucker, jump! Podemos até tentar ir mais para o fundo, olha, sei que aqui tens chest, aqui na floresta e numa casa que tens para aqui, para esta zona. Então vamos vermelho e depois amarelo. Puta-se, o meu rato está-me a bloquear, não consigo ir para o lado. Ai, bem esquisito. É. Yeah. Está a apontar para baixo, Chore, cara. Ah, tu foste lá para o fundo. Eu pensei que tinhas que ir aqui ao pé de mim. LOL, vim apanhar munição. Ligaduras, logo. Primeiro que me aparece. Vou já seguir para outra casa. Aqui também não tinha nada.
Já apanhas todo aqui. Nada, só vim aos chests, mas nada. Quem é que já tem armas? Eu tenho uma SMG e ligador. Ok. Ainda só tenho a picar. Pica, pica. Cheguei a casa agora, amarelo. Já estou a ver um revólver, olá. Ligaduras também. Ixi. Maratona. Eu não sei. Pessoal, e que tal começarmos a andar? Só mesmo para adiantarmos um bocadinho. Vamos ver as coisas pelo caminho. É para... passar esta montanha, depois vou virar para a esquerda logo. Bater curva logo. Fudeu! Zé, como é que é possível? Tenta não ir, à igreja. Pá, porque deve estar lá muito pessoal, mano. Nós temos, vocês vão perder tempo se entrarem em fight. Tenho mesmo 4 aqui. 4 o quê? 4 para cá? M4, M4. Ah, M4. Se puderes apanhar atrás. Já estou cheio. E agora, ganda dilema, vou apanhar o quê? Vou apanhar o quê? Granada. Não, eu posso apanhar. Vou trazer, estou onde vocês? Vamos já vi. Tenho medkit, ligaduras e granada. Precisarem... Quem é que tem sniper? Eu não. Não. Não? Tenho a semiautomática com a mira. Olha o tempo. Olha o tempo. Estou à espera do negação, bora. Bora. Toma. Não, ah, não querias aquela? Não querias aquela? O que é aquela merda ali? Não, é uma SMG. Ah, mas eu quero aquilo. Então, bem. Tens outra aqui em baixo. Oh, yeah, já vi. Zé, esta arma tem boa aqui assim, meu. Tenho MP5. Vão lá todos. Eish. Vamos à volta, vamos ver onde eles estão a ir. Fodeu. Acho que tinha alguma coisa a acontecer lá na cidade. Cuidado, hein? É, eu estou a ouvir. E agora? Ya, yeah. Grandes tiros, foda-se, a briga. Uma série. Vale a pena. Vocês foram a esta casa aqui? Mano, eu não sei qual é que ele está a falar, mas... Já, ou não? Não, está fechado. Está fechado. Caga. Você não tem tempo. Lula, te sentes madrado aqui. É mesmo o cartão. O quê? O gajo está a dizer para ir para outra árvore. Let's make it for the other tree. Ah, estamos bem, estamos tranquilos. É assim mesmo, caralho. Pô, se estão a mandar umas lutas, não vão ser as outras. Então, é assim? Caralho. Porra. Tem que queimar a mata dos pelos meus. Graças. Olha o Bob. Bora, Bob. Eu apanhei agora uma pessoa que parece uma pessoa metralhadora, que não é muito comum de apanhar. Ah, já sei qual é. É tipo... foda-se com aquela pistola que é... É também a SMG. É aquela que tu... Yeah. Não foi aquela que tu... Não, não é essa, é outra. Mas é tipo a mesma cena. É tipo um género desse, mas mais kit, estás a ver? Caraças, estou a ver das cenas ali, Olha, estão aqui armas, se quiserem. Armas, se precisarem. Só que tem uma burst.
e acaba com o Dengakut. Limparam esta merda toda. Quem tem sniper e lança rockets? Não. Tenho esta só, com o mira. Que as balas para... Ah, não tem as balas para essa. Yeah. Foda-se, baixaste agora do nada, borrei-me todo. Claro que é como... A grande cana quando bates a curva da... da cuina. Olha, está aqui construção à frente, ainda está a construir. Deve ter estado em alguém, mesmo agora. Outra para outra. Ele deve ter saído, ele foi lá. Bora Bob, apanha. É Bob, porra. Apanhou mesmo 4 azul. Vamos dar a volta por cima? Não vejo ninguém. Oh, man. What did you say? Oh! Thanks, man. No props. Foda-se por raço, mal cunho. Agora fica aí nesse monte. We have to walk pretty far again. So yeah, man. Let's try to go for the tree lines first. I think there's someone here. 195. Sério, Cunha? Yeah. Jesus. No, but no. Toma, B2, desliga duas. Não. Mas são lá mais balas. Eu deixei cá, tu pensava que não tinhas a MP5. Ai, estou aí para pelo balde. Eu tenho a MP5. Bob, não me deixes para trás, Bob. Yeah, já sei qual é. É aquela mais curta. Yeah, mas é roxo, se deve dar para dano, não? Yeah, tá dando. Pelo menos eu não com ele. Bem, estão 20 gajos, 4... 16 já, a faltar. Bem? Foda-se, caralho, a briga, dispararam-me de não sei de onde. Yeah. Don't even know where. 75 or 105. Não, não vão lá todos, não vão lá todos. Não, eu nem estou aí para lá sequer. É. Yeah. Eu estou aqui para o pé do meio das árvores. Estão 4 equipas, pessoal. É. Quer dizer, 4 equipas foram tudo. 4 equipas tipo cheias. É. Yeah. Yeah. Não partem todas as árvores, não. Mas está a pedir para ir para retail, mano. Ah, vais lá, chegar já está tudo lutado. Basicamente, ou vais ou vais.
Oh, mas cara. Vem, é. Não é só vocês, cara. Foda-se. Mas nada. Bora. Apanharam. Apanhar-se. Acho que eu tinha apanhar, Vou tentar apanhar aqui uma armazita também. Oi, Keito. Ah, não quero aqui. Olha, chato também. Olha lá ao fundo. Olha, tenho munição para você. É, pessoal. É? É entre 75 e 60. É, pessoal. Ih, olha, vai puxar para. Para eles. Para eles, pois, claro. 14. Oh, está alguma coisa azul. É, estavas a dizer? Sim, é. Mas eles estão ali em cima do telhado? Não sei. Oh, está aqui uma pessoa da azul, alguém quer? Não. Estou a ouvir na direita aqui. Alguém quer uma pessoa da azul? Não, obrigado. Pronto, só para saber. Foda-se. Bob, estás a fazer, Bob? Tenho que mandar uma cagada. Estamos à espera que o ciclo feche, né? Já está fechado, acho. Como é que estão os vossos materiais? Eu estou com 40, 30, 28. E aqui não me vou ver para apanhar. 74, 91, 65. 258, 78, 98. Ai, caraças, traçadão. És tu que vais construir a base, então? Tenho mesmo que eu não fazer para o Jim. Caga de caralho. Foda-se. Oi? Ouvi tiro. Vê-se lá direito. Vamos manter aqui como estava. Ah, vocês já estão à frente. Foda-se, eu que vim atrás ainda, a pensar que estava fodido. Eu também estou aqui atrás, mano. Não, mas eles já estão no supermercado. Ah, eu estou tipo dentro do circo. É assim mesmo. Olha, está aqui, está aqui. Yeah, e a Nia também. A fugir. A Nia a fugir. Então, Bob. Consegues? Não vejo nada. Já foi. Passou a colina. Ele está aí lá mais para o fundo. Continua o gajo azul, lá em cima. Ele deve ser o gajo de sniper. Está a vir um para retail. Yes. Um, dois. E o outro também lá ao fundo, aos saltinhos. O que é que estás a fazer? Está a fazer base aqui, cara? Faz edito. Faz porta. Pode não, o Cunha. Olha, vai fechar. Continua a construir. Espera aí. Tem um gajo aqui, NE. There's someone NE, Northeast.
with a bunker. Yeah. Estão as fights já ali, foda-se. Oh, onde? É que esta arma não curte nada porque não tenho precisão nenhuma. Deixa estar, não gastas muitas. Ai, o Bob. O Bob está quieto. They're fighting at the bunker. Yeah. He's running. This is so on. The 30. And yeah, 30. And 30, yeah. Uma porta. Carregas aqui? Depois no meio carregas os dois espaços do meio. Tens de carregar com o botão esquerdo. Os tipo, dois, se, dois, yeah. Tipo, estás a flexionar. Mas vai ser aqui uma cena. Assim não conseguimos ver o puto. Ia, está aqui um airdrop, não vale lá. Yeah. Não vale a pena. Ei, caralho. Então. Eu curti de lá ir apanhar, por acaso. É que não tenho nada. Não vai lá. Não é, pia. Está fedido. Agora. O Bob vai, o Bob vai. Go, Bob, you can do it. Está aqui mesmo para o lado. Yeah. Tens bandages e... Olha, foda-se, vou ter que lá ir também. Eu tenho medo. Não, mas eu queria era... Quem está a destruir coisas? É o Bob. Falta um spot. Olha, os gajos continuam lá, Yeah. Yeah. O Bob tem sniper agora. Is someone from you good with a sniper? Oh man. Give to there is no spawn. Oh, o gajo cagou. Fechou-me bem eu. Yeah. Mas, yeah, são 4. Está a faltar mais gente aqui. Bem, temos que vazar, né? Bora. Mas temos que ir buscar. Eu estou a mandar. Olha, já estou cá em baixo. Estamos todos atrás de ti. Yeah, estou atrás de mim? Estou atrás de ti. Eu estou aqui dentro! Por baixo. Foda-se, nem vi, Zé. Já estão cá dentro, lá em baixo. Boa! Vira só o ludo. Eu morri. Morrendo todos, chão. Estava aqui bem que ela estava lá. Apanha, lança rocas, apanha. Eu não quero lançar rocas. Apanha, mano. Okay. Ele está a dizer que eles fugiram da torre. Só falta um, meu. Não faltam dois. Lá ao fundo, torre. Yeah. Tem sniper, poxa. Vou tentar dar tiro daqui. Caralho. Ah, estamos aí. Estão em bruxas, tem bruxas. Ah, o gajo ficou lança rockets. Yeah. Almost there. Oh, caralho. Foda-se, vai para o fight, vida. Vai para o fight. Aí, vai, bora, meu puto, bora, meu puto. Eles estão para esse lado. Olha o gajo ali.
Estou a brincar, mano. Estou a brincar. Tens que mudar as configurações. Good job, mano. Ah, já basou. Não. Basou o Bob. Estava a dizer para o Bob. O gajo até jogou bacana. Foda-se. Olha, corri 3,67. Ah. Foda-se. It's my life. Quer dizer que já estamos acampadinhos. Ih, mas fechou mesmo para eles. E foi tudo. Só fechou para vocês que no final. Mas estão, tarde o lobby, não queria? Estão B2. Está fodido, está lento. Sabes, é que eu morri agora de shotgun. Mas a shotgun estava no caralho. E o contou de shotgun no pé, não é certo nem. Ah, foda-se, queria dar cancel. Queria dar um cagão bem rápido. Vai lá, Zé? Não. Oh, já está a porta aí rápido, foda-se. O gajo ficamos dentro. Ai caralho, que esta merda. Foda-se. É meu. É meu. Vai, esperamos até o fim então. Querem saltar um? Ele estava a dizer aqui. Vamos tomar, bora. Big and the bug. Não queria muito ir para tomate, mas o Cunha. Deve estar away. Então. Tá bom, estamos perto ainda. Tens aquela cena do túnel. Ah. E temos uma equipa aqui connosco também. Já está abrindo tudo. Ai não. O gajo está aqui, B2. O gajo está aqui, B2. Está ao pé de ti. Está nada. Ai, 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 ai. Ai, que tal? Sai daí. Não gastes balas. Tranquilo, tranquilo. Ó, oh, corrinha! Isto não há nada aqui, meu. A sério? Ficaste mesmo, né? E? Não, dei-lhe 90 de dano, moço. O gajo ficou a 10. Mas também não lhe deixei nada. Eu estou a ver os nossos tiros daqui, lixa. Oh, então já morri. Bora, Covinha. Vou cagar. Caga, filho. Eu gajo mesmo a esperar.
Foda-se, mas eu não te consigo ver porquê, mano. É? Eu não te consigo ver, meu. Não. Nega. Não faço ideia. Só consigo ver este handsome tofu. O tofu. Esta curious. Oi, caralho. Esqueci de ter contigo. Ah, não. Não, quer dizer, eu já só vim de novo. Não sei se pode. Acho que sim, só. Mas eu não consigo avisar, estão batendo aqui em mim. There's someone there, man. There's someone there. 150. Pronto, para ele está. 330. Someone. 330. So guys. Um gajo está a apanhar as cenas bem tranquilo na boa. Os filhos da puta não. Também vou construir aqui o caralho. Acamparmos. Tranquilo. E eu tenho um revólver com 6 balas. Ai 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 ai. Jogar a roleta russa. Fujam, filhas da puta, saímos aqui, estamos aqui tão agarrados. Ah. Ali o gajo já os viu. Um tem sniper. E acho que tem os dois snipers. Já tem os dois snipers. Agora não tiro na minha cabeça. Zé, grandes tiros. Ai, ai, a Zé. Vou matar. Mandou-lhe um tiro. A arma não acerta um cu. Puta, um tiro mesmo na cabeça dele, baixei. O gajo não se mexeu, eu disparei e a arma falhou. Ah, às vezes acontece, mas também falta-se. Mas já, dá. É, tens de ter uma beca caga também, não é? Nada a sentir. Não estou consigo ver, meu. Não te consigo mesmo ver. É, eu fugi, chaval. Os gajos foram para a casa e eu fui. E tu deste a volta? Yeah. Ah, o gajo vai-lhe apanhar agora. Aí passou por ele, nem o viu. Aí é outro, vai passar por ele, nem o vai ver. Aí é outro. Zé, estão os dois na árvore, estão os dois onde ele está. Onde o gajo está caído, estão lá os dois. Um está de sniper, estão os dois de sniper. E estão a apontar para, nem sei, para fora da cena. Um virou-se para dentro agora. Está a apontar para baixo. Aí, matou o gajo. Ah, agora é que eu te consigo ver. Foda-se. Zé, eles estavam nessa árvore ao fundo. Uma cena qualquer. Eu sei, estão diretamente atrás de mim. Deixa as tuas. Então, já estás mais aliviado? O gajo é mais leve, meu. Eu não tenho mais pior. Se foda. Oh,
Foda-se. Caralho, tinha que ser do outro lado do lago. Corcunha. Foda-se, não dá tudo. Epa! E vai ver uma série do Super-Homem. É? É, o prequel. Krypton. Como é que isso vai, Cunha? Vai ganhar isso ou não? Vai. Oh, só faltam 20, só faltam 20, bora. Olha, olha, estão ali boés, estão ali boés, viste? À direita, à direita, à direita, e aí, à frente, no monte. Já vi. Ok, ok. Base? Estás lá, estás lá. Vou ser sempre mais baixa, caralho. Calma, 20 segundos. Tenta ganhar a posição já lá mais para dentro. Olha, vai cair uma cena. Yeah. Olha, bacana. Tens é que partir a árvore, acho eu. Yeah, Oh, não. Está tranquilo. Ai, fodeu. Ora, com cuidado. Aí, vai fechar. Vai. Calma. Ai, cagada. Olha. Abriga. Vai pela direita, meu. Vai pela direita. Tenta ir pelo lado mais curto entre o escudo e o círculo branco. Demora menos tempo a fechar. Para a direita, maluco. Para a direita. É por aí. Se ficares mesmo no pico, que essa merda depois tipo faz um pico, se ficares mesmo ali. Oh, rockets para cima deles. Rocket para cima deles.
Ouvi só o shot das costas, mas é naquela. Essa merda é do mapa mesmo. Hã? Isso é do mapa? Isso não foi construído? Não, não, é. Não foi construído, foi. Foi? Está vermelho para mim. Ah, ok. Se fosse o mapa dava para editar. Ah, é para do bocado. Abriga. Não, tens gajo na, no monte. Vai, vai para baixo, vai para baixo. Tens, vai para aquela árvore lá ao fundo. E yeah, essa árvore aí. Já só faltam 12. A mais escura, a árvore mais escura. Yeah, na ponta. Tens boas armas ou nem por isso? Não dá, está fora. Está fora? Tenho um lança-roca de cor laranja, só. Olha, tens um chest lá em cima, acho. Ou foi aberto? Já foi aberto. Não foi não? Está fechado? Está fechado? Não, está fechado, está fechado. Está onde? Na casa abandonada. Na casa abandonada. E aí? Ah não, está aberto. Ou está fechado? Olha, não vejo. Não, estão as escadas. Está fechado, está fechado. Mas está fechado? Está fechado, está aberto. Ah, parecia fechado. Estão as escadas e tudo. Parecia que estava fechado. Ganda bug. Já, eu também parecia que estava fechado. Não, está aberto. Eu já vi. Vai, avança para o próximo. Tens que lá ir e tens, olha, foda-se. Ah, eles vão se matar, não te preocupes, faz só a cena para survival. Yeah. Oh, foda-se que pode ser que eu tenho, mas vou tipo rápido. Para cima deles. Não dá, mano. Isso é por baixo, oh, dás a volta ali. Ainda consegues ir para o pontão, de fininho, a sentir o calor na face direita. Olha, está para trás. Não, estás bem. Ó, oh, eles vão estar a fightar aí. Fica aí escondido, tens de ser. Depois qualquer coisa vais pela água, zá. Olá. Não faças nada. Não. Eu só estou a ouvir uma coisa. A casa está dentro, né? E a Jorge, um novo, um novo. Esse é um show. Faz uma cena. Estás a ver o telhado? Constrói metal dentro do telhado. Fica dentro do telhado. Como assim? Tens o telhado, não tens? Mete lá a cena para construir. Sim, fica. Agora metes, constrói... Não tenho metal, tenho 30 madeira, 30... Ah, então está bem. Não vou para construir. Isso é só o mesmo que eu preciso. Estou dentro do circo. Olha, estou ali um bacana. Uma montanha de ir. Tu queres uma direção? Eu tenho que ir ali. Pode usar esse gajo para se não vou lhe partir a boca. Já escutei um yeah.
Pá, ainda está ainda a fechar, deixa-o fechar. O gajo depois vê o próximo circo. Era bacana que... Ei, é foda-se. Não, olha o gajo a correr. Eles com medo. Foda-se, a briga. Ah, também não vai ter muito... Esse terreno não é muito inclinado, acho eu. Quer dizer, só mesmo aí de... Yeah, esse aí, yeah. Se fossem espertos, eles apanhavam a cena, mas eu acho que tens lá gente já, porque eles não estão aí diretos para lá. Yeah, sim, tens lá gente. É. Yeah. Yeah. Pá, ainda fechou uma bequinha para ti. Será? Não, é, mas... Ei, era mesmo na pontinha, só. Mas depois não conseguias sair, meu, ias ficar aí preso. Calma, meu campinho! Tenta... Espera. Não, fiquei mesmo no buraco, tinha a cena inteira. Fiquei mesmo no buraco. Mas tenta ir pelas costas dos gajos, meu, por aí. Ou pelo outro lado, que eles vão estar concentrados no outro sócio que está aí à frente. Isso. Oh, já estão a esperar para mim. Está aqui já. Lança rockets. Estão lá de esquerda. Bora. One, two. Foi. Mais da esquerda. Ei, mataste o gajo. Ai, não, foda-se. Filho da puta. Não, tranquilo. Foi o gajo. Foi da direita. Eu disse isso. Vou mesmo levar pela direita. Bom, a partir do momento que tu disparaste, o gajo viu logo. Foi só. O Bols Lucifer. El Bazooka, não. Quem me matou foi o El Bazooka. 666. Não, ok. Que era da equipa dos gajos. Que estava a lutar. Foi do meu telefone. Tá bom, mano. Ai, último, foda-se. Deixa meia-noite, né? Aqui já. Agora canho.